Nós entregamos a pauta em São Paulo no dia 18 de setembro para todo o estado e deixamos aqui em Mogi, como a negociação em Mogi é pelo CIESP, a entrega da pauta será hoje. Todos os dias nós estamos fazendo assembleias nas fábricas, atrasando a sua produção de meia hora, uma hora e meia, para levarmos aos trabalhadores a importância de estar mobilizado, a importância de estar entendendo que essa campanha salarial será uma campanha muito difícil. Se nós não estivermos mobilizados, entendendo o que está acontecendo, nós teremos muitas dificuldades. A pauta, nós vamos entregar daqui a pouco, é essa pauta aqui. São 133 itens, além dos itens principais que vocês conhecem, que estão aí nas faixas, estão nos materiais do sindicato. Então, é ano de renovação de cláusula. Então, estão itens aqui muito importantes que nós não podemos deixar de conquistá-los de novo, de renová-los de novo, senão nós vamos perder com certeza os direitos. Obrigado, Miguel. Obrigado às companheiras, às companheiras que estão aqui da fábrica. A gente está todo dia na porta das empresas fazendo assembleia aí. Eu agradeço a presença de todos vocês e o companheiro Araquém, o companheiro Heleno, os outros diretores que foram falar aqui. Muito obrigado pela compreensão de vocês. Um abraço a todos. Vocês sabem que esse é um momento de luta, não é isso? Nós estamos em campanha salarial e é um momento muito importante que o trabalhador tem que ter consciência que agora é a nossa hora. É agora que nós temos que estar mobilizados, unidos e organizados para chegar 1º de novembro com um salário decente, com um aumento real de salário, não é isso? No bolso de cada trabalhador, de cada trabalhadora, para que ele possa estar levando um pouco mais de alimento para sua família. Companheiras, companheiros, bom dia a todos. Hoje, nós entregamos a pauta de reivindicação aqui em Mogi das Cruzes. E essa pauta, ela, nós resolvemos entregar com diferente de todos os outros anos. Quero aqui agradecer todos os militantes que estão aqui, o Paulão e o Araquém, que são os dois diretores que cuidam aqui de Mogi das Cruzes, a diretoria que estão aqui presentes. E por que que nós fizemos isso? Primeiro, que recentemente agora teve a eleição da Fiesp. E quando tem eleição, geralmente que agora eles se compuseram, antes tinha uma briga, tinha dois presidentes e agora tem um presidente só. E geralmente, quando tem uma briga, é alguém quer ser mais macho do que outro. E fica aquela confusão de quem vai representar as empresas ou não. Segundo ponto, que nós queremos avisar para os empresários que esse ano é diferente. É diferente porque o crescimento econômico desse ano é diferente do ano passado. O crescimento da produtividade também é diferente. O ano passado, quando a economia cresceu 3%, esse ano a previsão é de chegar os 5% até crescer mais de 5%. A indústria está crescendo em média de 9%. Portanto, não é nenhum absurdo nós estarmos pedindo 12% de aumento de salário. Porque nós queremos que seja distribuído o crescimento da produtividade para os salários dos trabalhadores. E nós queremos também acabar com a terceirização ilegal que virou epidemia no meio dos trabalhadores. As empresas estão querendo transformar um cidadão de segunda categoria dentro das empresas, trabalhando no mesmo espaço físico e ganhando a metade do salário dos outros que faz a mesma coisa. Para isso, é preciso nós estarmos organizados e mobilizados. E nós chamamos a militância hoje aqui para dar um recado para a empresa, porque teve alguns babacas por aí que não são nem empresários, diz que queria ver nós colocarmos pelo menos 10 trabalhadores na rua. Então nós temos aqui só a militância,
para dizer para eles, e vou dizer agora, quando entregar a pauta, que o prazo é até o dia 25 para eles fazerem uma proposta. Porque se eles não fizerem uma proposta, e essa ou fizer, e essa proposta não for aquela que nós queremos, a partir do dia 26, todo o sindicato de São Paulo, toda a diretoria que atua em São Paulo e toda a sua estrutura virá para cá para fazer greve, fábrica por fábrica e fazer acordo. Porque aí eu quero ver o caba macho quando nós metemos o carro de som na porta e parar a sua fábrica. Portanto, nós não queremos greve, mas se for necessário, nós vamos para a greve. Queremos fazer um bom acordo, porque ninguém gosta de fazer greve. A greve é a última arma e nós usaremos se for necessário. Portanto, essa passeata de hoje com a nossa militância aqui de Mogi das Cruzes é para dizer para os empresários que esse sindicato mudou. Não é mais aquele sindicato de 5, 6 anos atrás. Agora é o sindicato atuante que tem uma diretoria que vai para a luta em prol dos direitos e dos interesses dos trabalhadores. Portanto, eu quero agradecer a cada um de vocês, agradecer às companheiras mulheres que estão aqui nessa luta. Sabemos que as mulheres têm mais dificuldade de participar, mas estão aqui. Isso também mostra o avanço significativo das mulheres na sociedade. Portanto, eu quero agradecer a cada um de vocês que estão aqui por esse dia e daqui para frente. Assembleia todos os dias na porta da FAP, até fazermos acordo. Ou, se não chegarmos no acordo, nós vamos para a guerra. Muito obrigado. Um abraço a cada um de vocês. Muito obrigado. Obrigado, Heleno. Agora nós vamos descer, vamos entregar a pauta. São 133 itens dessa pauta de reivindicações. O senhor Heleno Bezerra chegando aqui na sede da Ciesp. Eu fui convidado pela diretoria para receber essa pauta de vocês, mas eu volto a lembrar que o Ciesp não é a parte interessada. A parte interessada sempre serão as indústrias metalúrgicas, que é o caso de vocês. Mas eu sou parte interessada porque eu sou empregado metalúrgico. Agora, as indústrias é que são soberanas em decidir. E nós acreditamos que, seja quem for que venha a fazer essa negociação com vocês, eu acho que sempre vai ter aquele ambiente de respeito, claro, e sinceridade entre as partes, que é lógico, vocês defendendo a categoria, e justa. Eu também concordo, não é que o sindicato está do lado de lá, do lado de cá, não. Vocês estão fazendo o papel de defender o trabalhador, é tudo lógico e justo. E nós, da indústria, dentro da casa, vamos mostrar os aspectos, né, também nossos para poder fazer uma negociação. Mas aquele espírito de amistosidade, de sinceridade, eu acredito que você vai reinar comigo, ou com quem quer que seja, ou o Manuel está aqui também, hoje, para poder dar todo o suporte. Eu acredito que nós vamos chegar. Tá bom? Essa é o nosso, a nossa linha de pensamento. Nós queremos terminar essa negociação dia 25, certo? Então, nós vamos fazer esforço para chegar lá com um entendimento, senão aí eu sou obrigado a começar a fazer greve a partir do dia 26. Eu acredito que a gente chega, porque as próprias empresas, dentro de um pensamento maior, eu acho que elas também têm interesse em ter um parâmetro já definido. Isso estou falando agora a minha opinião. Quanto antes, para que elas possam fazer o planejamento financeiro dela de 2008. Se bem que nós temos uma quantidade de pequenas empresas nessa negociação, que às vezes podem não se usar desse expediente, mas eles precisam ter a certeza de quanto vai custar a folha de pagamento dela, principalmente no final de ano, que nós sabemos que os reflexos já começam agora, e qualquer negociação, qualquer índice, qualquer benefício que possa ser dado, já tem reflexo nesse final de ano. Mas eu tenho certeza, como nos anos anteriores, a gente chega num bom termo, sem a greve, porque ela, como você ou eu ouvi, né,
Você dizer que ele é o último recurso do trabalhador. É como o último recurso. Então, ela não é o recurso que nós vamos esgotar, então nós vamos esgotar todas as negociações, todas as formas, para que a gente possa chegar a um bom termo, na verdade. Então, acho que todos nós queremos o crescimento, a melhoria da qualidade de vida. Então, acho que dentro desse espírito é o que vai reinar a nossa negociação. Vamos sair daqui? Senhor Heleno Bezerra, presidente do Sindicato dos Metalúrgicos de São Paulo, hoje e região, e o representante da Ciesp, senhor Miguel Torres, também diretor do sindicato e da Força Sindical. Nesse 2 de outubro de 2007, a campanha salarial dos metalúrgicos em pleno vapor. O reajuste salarial reivindicado é de 12%. São 133 itens nessa pauta de reivindicação, inclusive tem a participação nos lucros e resultados das empresas, como também o piso salarial de R$ 900. Nós faremos esses procedimentos, então logo tenhamos, vou passar para a diretoria, e nós estamos aqui para servir a diretoria e também poder fazer um trabalho de equilíbrio com vocês. Essa é a nossa satisfação. Embora que eu tenha entrevista. Okay. Obrigado. O senhor é um industriário metalúrgico. Veja bem, eu, neste ato, eu estou representando o diretor titular do Ciesp, porque a pauta ela foi endereçada aos diretor, né, do Centro das Indústrias do Estado de São Paulo, então, daqui de Mogi das Cruzes. Eu faço o meu papel, eu represento, e encaminho para ele. Ele agora toma as providências. Agora, sou parte interessada? Sou, porque eu sou um metalúrgico, uma empresa metalúrgica também. Lógico que vou estar aqui sempre presente, que for chamado, né, ou convocado, estarei aqui sempre presente. E crescimento de economia não é assim. Às vezes é propaganda de governo federal, que tem outros interesses. Pé no chão, né? A mesa nós vamos mostrar, ou tentar mostrar, vou dar subsídios para dizer que não é tanta glória assim. Então, nós sempre fomos defensor dessa negociação regional, dessa proximidade do empresário com o sindicato, exatamente para, como a gente diria, abrir a alma e mostrar a situação real, sem ilusões, né, e sem decepções, mas mostrar a realidade do que é, né, a indústria, às vezes por dentro, porque às vezes a propaganda, o interesse do ministro da Economia, do ministro da Fazenda, do ministro sei o quê, ou do próprio governo, começa a dar índices que não são verdadeiros e não são as realidades regionais. Então eu defendo essa proximidade para que haja essa sinceridade, como eu falei agora há pouco, cordialidade e a busca de um equilíbrio. Isso é que nós sabemos. Que não há nem interesse do empresário em perder o funcionário e nem tampouco o funcionário perder a empresa. Eu acho que a somatória dos dois é que forma o crescimento verdadeiro desse país. Existe um plano de qualificação que envolve governo, empresas e trabalhadores. O que você acha da participação dos sindicatos nesse programa? Positivo. O caminho exatamente é esse. Às vezes não é nem o aumento salarial agora no dissídio, mas é a própria capacitação de cada um dos colaboradores da empresa que dão a qualidade para ele e justifica aí não 10, não 12, mas sim uma faixa de salário muito maior e condizente com aquilo que ele é capaz de produzir. Ele só vai produzir bem e com responsabilidade a hora que ele tiver uma boa capacitação, uma boa instrução, vale a pena o empresário pensar nisso também. Consequentemente, melhorar a própria qualidade de vida dele. Passa a ter salário maior, passa a ter mais responsabilidade, ele passa a ser mais feliz. Missão cumprida. É, agora, iniciar o processo de negociação, e vamos a ver se até no dia 25 a gente chega no entendimento. Caso contrário, nós estamos obrigados a fazer greve. O representante da Ciesp também é do setor metalúrgico, isso ajuda também, sensibiliza mais. É, ele é o dono da indústria, né? Então ele tem a responsabilidade de fazer um acordo até para a empresa dele não parar. Então isso ajuda bem. O programa Metalúrgicos em Notícia fica por aqui. Campanha Salarial 2007. Sexta-feira que vem a gente volta aqui na TV Alô.